Pifou! Aqui tem boneco. Olha, a Brisa tá gostando não, viu? Aqui tem boneco nessa casa. Esses cachorros, um quer, o outro não quer brincar. É porque a gente tá com o som dela falando. Tá vendo, Mel? Mel é confuseira, eu falei. Menina danada. Brisa. Por que tá querendo que meu brinque não faz zoado pra dormir?